nascer o mês de outubro, eu descubro uma graça bem maior que me faz voltar. Salve para a estação número 2! Já se aproxima, Nossa Senhora! Se aproxima neste momento! Nós aguardamos ansiosamente a sua chegada! Pedindo esse momento de oração para que Nossa Senhora possa interceder a seu Filho Jesus por toda a cura que precisa ser feita no meio de nós, cura física, cura espiritual. Encontrei o que quer, tá com amor. Tira a marinha da cima.
rainha e tens no manto as cores do açaí. Soberana, então. Te amo, Senhora de Nazaré.